Peter Bow, Freddie Ljungberg for this inexplicable miss for the Gunners up at Bolton. Freddie spent that entire season chasing Thierry Henry's record tally of... Ci saranno io! Hai là! Olha a chance brasileira, o cruzamento na trave! E voltou no goleiro Domingues. O Neymar foi lá, deu um beijinho na trave. Essa é pro Léo Batista, né? Inacreditável, né? É. Olha só. Vamos ver na repetição do lance de baixo. Goes the left back, Mansell shots. Goalkeeper hasn't got there, off the post. Oh, what a miss! What a miss! Marcos Junior with a miss which will be replayed across the world again, again, again and again. Great ball through from Rooney to Giggs. Vai doar, ainda mata, é boa jogada, colocou o cruzamento, Ronaldinho errou! Errou um gol incrível, o Ronaldinho no cruzamento do Amato, ele errou em bola na frente do gol. Strani, Morales, još jednom pokušava iz prve i nije gol! Nije gol! Simonjić je izbacio loptu sa crte. Sada kakva akcija Dinama bacila. Evo još jednom te situacije. Pogledajmo još jednom. Morales iz prve. Neugodna lopta. Último atalho aí, mas a Cunho. Munho não é isso, não dá. Munho não é isso, não deu. Eu quis o embaixo de gol para tirar o terceiro gol. Mas chama o tipo um embaixo. E que já não são oito pessoas assim, dá. Não tinha que ter um padrão de gol. Foi o chão de